curso é completo, é composto por 53 aulas. É o que na realidade engloba os nossos cursos DJ Room, DJ Club e DJ Top. Logo, vamos desde os fundamentos do DJing, desde o acerto de batidas em vinil, passando pelo trabalho com CDJs. Mas no segundo módulo vai ser a parte mais divertida, acho eu. Vais começar a trazer as tuas próprias músicas, o teu próprio estilo musical, vais começar a aprender a trabalhar dentro do que realmente gostas e daquilo que vais fazer no futuro. O módulo 3. Irás aprender a criar os teus próprios samples, a criar os teus próprios edits para poderes usar nas tuas atuações e irás também quebrar as regras do que aprendeste no primeiro e no segundo módulo. É um módulo mais criativo, vai puxar pela tua identidade. Abordamos também a questão do marketing, portanto, o desenvolvimento de carreira, redes sociais, promoção da nossa carreira, tudo isso é abordado ao longo do curso. E claro, no fim temos sempre a avaliação final, em que os alunos têm a oportunidade de atuar ao vivo, em discoteca, e aqui sim serão avaliados por um painel de convidados profissionais da área.